My brothers, we were forged in victory. A victory that ended the Great War and brought forth the reign of Mount Olympus. Born from the depths of the underworld, rooted in the river of souls, our mountain emerged out of the chaos. As it grew, so too did the might of the Olympians. He created a world of peace, a world of prosperity, a world that lives in the shadow and safety of my mountain. A mountain that has come to be the absolute measure of strength and power. Enquanto que é poético, como Zeus fala nesse jogo, que eles surgiram de uma guerra e ao mesmo tempo ele depois instaurou uma época de paz emergindo do caos. E quanto essa montanha que surge do caos, o Monte Olimpo, crescia, o poder deles crescia também, e ao mesmo tempo mostra uma cena onde está havendo um combate. Isso é muito interessante, porque talvez isso tenha relação. Com a noção de que os gregos surgiram após uma época de guerra e acabou na idade das trevas, porque os micenos que vieram antes dos gregos e também provavelmente eram gregos, escreviam com outra escrita. E essa escrita simplesmente desapareceu. Então, quando os gregos surgiram, eles depois tiveram que aprender uma nova escrita. E surgiu um novo império depois desse império micênico. Se a gente for falar historicamente daquela região, a gente deve falar dos minóicos que a gente não sabe que tipo de povo é, porque a gente não conseguiu decifrar o seu tipo de escrita. Provavelmente era uma escrita silábica como a dos micênicos, só que a gente não tem acesso a essa escrita porque a gente não conseguiu desvendar como é que era aquilo, então a gente não sabe que tipo de língua eles falavam. A gente não sabe se era uma língua é, tipicamente grega. A gente não sabe se eles eram gregos. Os micênicos, por outro lado, sim. Depois que acabou o Império Micênico, surgiu o Império dos Gregos. E esse acaba adotando um novo Tipo de escrita, muito provavelmente adotado dos fenícios, que é a escrita alfabética. A grande inovação dos gregos nessa escrita foi colocar o as vogais, certo? E esse alfabeto se espalhou pelo mundo, boa parte do mundo posteriormente. Então, por causa desse tipo de herança que a gente tem, é muito importante compreender a Grécia, embora isso tenha seu peso de eurocentrismo na coisa toda. Mas o fato é que se você hoje fala português escreve usando vogais por exemplo você faz isso por causa da herança desses fatos do passado então é importante para a gente compreender esse passo a passo do dever humano da história humana correto então por isso aqui nesse canal a gente vai se centrar bastante nesses aspectos e hoje nós vamos falar um pouquinho de língua mas antes de falar um pouquinho de língua a gente tem que entender fatos objetivos que a gente vai usar como referência são fatos misturado com misturados com conceitos para a gente compreender do que, que a gente está falando, sobre quem que a gente está falando, aonde a gente está falando. Por isso é muito importante, ou talvez seja futuramente, a gente fazer um vídeo aqui sobre a árvore indo-europeia, para a gente compreender essa relação da linguagem desses povos de origem mais ou menos incerta. Mas, então eu aproveito já para fazer a propaganda da Doppel Store, Tem posters como esse que está colado aqui na parede, da árvore indo-europeia lá. Tem camisas e muitas coisas legais lá. O link está na descrição do vídeo se vocês quiserem acessar. Mas vamos agora aproveitar o gancho desse videozinho inicial do God of War para nos perguntarmos: será que existe um Monte Olimpo geograficamente situado? A resposta para isso pode parecer simples, mas não é tanto quanto às vezes as pessoas fazem parecer. Isso vai me ajudar a introduzir algumas questões de teoria da história que não são propriamente para serem abordadas nesse vídeo, mas a gente vai dar uns primeiros passos porque na verdade a nossa pegada aqui é interdisciplinar, ok? Então a questão aqui primeiramente é: existe propriamente um Monte Olimpo? E aí a gente tem que tomar cuidado: existem vários locais. Que tem montanhas que ganham o nome de Monte Olimpo. Tem uma montanha específica na Grécia que nós hoje chamamos de Monte Olimpo, que é o pico mais alto da Grécia. Mas uma questão que a gente poderia fazer é: os gregos identificavam de algum modo esse Monte Olimpo, que nós hoje chamamos de Monte Olimpo, como o Monte Olimpo relacionado de algum modo com a descrição de Homero, por exemplo? Primeiro vamos abastecer algumas bases de background para que a gente comece a poder conversar sobre essas coisas. Aí atrás do mapa, identifica mais ou menos onde se concentravam os chamados helenos. Helenos nós identificamos por quê? Porque eles tinham cultura em comum e, basicamente, língua em comum, que os identificavam como tal. Os gregos, ou os helenos, eles não tinham uma unidade. Política no sentido de um Estado contemporâneo. Eles tinham pequenas unidades políticas que hoje chamamos de cidade-estado, mas que eles chamavam de polis, ok? E eles se situam nessa região que a gente está vendo no mapa, na área da Europa. Essa área é um pedaço da região dos Balcãs e na região, na Ásia, aí do seu lado direito é a região da Anatólia, onde hoje fica a Turquia, ok? Então eles se concentravam basicamente ali. Mas não havia helenos apenas ali na época antiga. Por exemplo, a gente vai colocar esse mapa agora que mostra para vocês mais ou menos até onde se distribuíram helenos ou gregos, se a gente usar o nome que os romanos deram e que a gente adotou, e estabeleceram aí assentamentos ou colônias, digamos assim, esse mapa é mais ou menos por volta da época de 500 anos antes da Era Cristã. Então, mais ou menos a essa época, estariam espalhados helenos por aí, ó, em volta do Mar Mediterrâneo, indo até o Mar Negro lá em cima e atravessando o Mar Mediterrâneo, chegando à África do Norte, ali até se situando no Egito. Então os helenos ficavam espalhados por toda essa área, ok? E não apenas onde fica a Grécia moderna hoje. Inclusive, a Grécia moderna de hoje nem chega à Anatólia, certo? Então são duas coisas diferentes de se pensar enquanto a gente está pensando histórica. História: o que é que a gente chama de Grécia hoje, que é um país específico. Que tem um estado específico, coisa e tal, e o que eram os helenos na época antiga, e isso vai variando, inclusive, no passar do tempo. Então, essa foto aí que a gente está vendo atrás, esse mapa, essa reprodução, é na verdade de um período específico é, e é uma hipótese, é o que mais ou menos deve ter sido. Isso é muito importante se ressaltar, esse caráter hipotético que a gente tem da história com base nas nossas fontes. Certo? Então eu vou passar brevemente para vocês um videozinho que vai dar alguns aspectos dessa história que nós estamos contando aqui, relacionada com a geografia, para que a gente possa se comunicar melhor. Vocês vão ser apresentados ao mar Egeu, que é o mar ali no centro dessa região onde ficavam os helenos, o mar Mediterrâneo, que é essa parte gigantesca que vai é, da, da, do Oriente Médio, que a gente chama assim hoje, até lá no final da Espanha, Portugal e tal, e, e banhando o norte da África. E nós temos esse Mar Iônico, que fica entre essa parte da Grécia Europeia e a Itália, botinha que você inclusive consegue ver aí no mapa, ok? Então vamos dar uma olhada nesse videozinho que ajuda a gente a identificar algumas coisas, inclusive um outro aspecto geográfico da Grécia, que é o excesso de região montanhosa naquele, naquela área geográfica. Cerca de mais ou menos hoje, na, na Grécia de hoje, moderna, Cerca eu acho que de 80% é região montanhosa. Então vocês vão ver duas cordilheiras aí, o cara vai te apresentar a gente ter uma noção geral do que, que nós estamos tratando. The Rhodope and Pindus Mountains form natural barriers with its northern neighbors. The Aegean, Mediterranean and Ionian Seas surround Greece, giving it one of the world's longest coastlines. In antiquity, Greek city-states like Athens and Sparta Expanded their influence throughout the Mediterranean, with settlements in Italy, Turkey, North Africa and around the Black Sea. Então, levando em consideração essa região montanhosa, o que acontece? Tem um pedaço que está aqui no mapa, eu não sei se dá pra ver, mas eu vou colocar aí para vocês, que é o pedaço mais alto uh, em altitude propriamente dita da Grécia. Que é esse monte que foi apelidado de Monte Olimpo? A questão que eu faço é a seguinte: será que esse Monte Olimpo é exatamente o que tinha em mente a pessoa que escreveu uh, os textos homéricos? Supondo que chamá-lo de Homero ou chamá-lo de qualquer outra maneira. Esse detalhe de quem escreveu os textos homéricos é importante, a gente vai debater num momento mais oportuno. Mas repito a questão: será que Homero ou qualquer outro que tenha escrito e mencionado Monte Olimpo estava pensando nessa região geográfica específica? Ou será que isso é uma questão posterior, quando se percebeu que esse era realmente? o monte ou a montanha mais elevada de toda a região ali da Grécia. Essa é uma questão que para responder você precisa fazer um trabalho que um historiador ou qualquer analista antropólogo ou seja o que for precisa fazer que é a pesquisa. Você não pode simplesmente abrir o Wikipedia e olhar lá que aquilo é o Monte Olimpo e lembrar que tem o Monte Olimpo da mitologia grega e associar uma coisa com a outra. É uma questão Propriamente histórica, que seria possível de fazer seria: será que as pessoas no início que falavam de Monte Olimpo tinham em mente esse monte físico real existente ali geograficamente? Essa questão só pode ser resolvida como? Com análise de fontes, correto? Então, para fazer análise de fontes, você tem que recorrer aos textos. E já que a gente está tentando ser um pouco mais rigoroso em hipóteses, em em questões colocadas pela história o que a gente deve fazer é conhecer um pouco melhor a língua do povo que nós estamos investigando senão a gente vai ficar muito na superfície e vai ensinar demais coisas erradas ou simplistas por exemplo a gente tem a questão da guerra de troia existe se você jogar eu acho que na wikipédia você vai localizar onde ficaria a troia será que essa localização de troia é realmente a localização de onde se referiu por alguma questão de representação Homero quando escreve a Ilíada? Será que é isso mesmo? Ou será que não há uma certa construção historiográfica relacionada com é, arqueologia? Os arqueólogos descobri descobriram certos é, sítios arqueológicos e quiseram supervalorizar o seu próprio trabalho? Uh, será que não há questões aí para a gente questionar melhor? E aí não é no sentido de achar que está errado e pronto, mas no sentido de colocar em questão mesmo, colocar sob análise, avaliar. A gente só faz isso se a gente recorrer também à análise de fontes textuais que dão clareza sobre se aqueles uh, sítios arqueológicos encontraram se de alguma maneira. Podem ter sido a fonte de inspiração para um texto como a Ilíada ou não. Ok? Então é esse tipo de cuidado maior que a gente quer estimular aqui. E para isso, então, a gente vai dar uma navegada na região da Grécia, só que indo para um texto grego do nosso Aprendendo Grego, que vai ser nosso texto base aqui. E na medida que a gente vai aprendendo algumas questões de geografia, a gente vai aprendendo também algumas questões de como se falar algumas coisas de grego. E é isso vai ser devagarzinho, a gente vai aprendendo devagar, sem pressa. Lembrando que esse é um vídeo de continuação, eu vou deixar para vocês na descrição e no i, que eventualmente exista, para vocês acessarem a série de vídeos que nós estamos fazendo sobre isso. Então, nessa série, o que a gente já aprendeu? A gente já aprendeu os artigos, a gente aprendeu as letras né? antes dos artigos, a gente aprendeu que é aquela vírgula ou C em cima das vogais que iniciam as palavras. Quando ela está virada para dentro da palavra, ela representa uma aspiração, certo? Então você vai falar a quando não é aspirado, vai falar ha quando é aspirado a gente aprendeu algumas coisinhas, os vídeos estão na descrição para vocês seguirem na continuidade, OK? Se vocês assistirem esses vídeos de trás, vocês vão conseguir acompanhar esse daqui. Então vamos para a viagem no nosso mapa. Como vocês podem ver aí no mapa, lá na parte superior, nós estamos numa cidade muito famosa, que é chamada de Bizâncio. Que aí em grego vocês podem ver se chama Bisdantion. Essa pronúncia que eu estou fazendo é a que provavelmente era a pronúncia do Ático. Lembrando que tem outras pronúncias ainda em grego antigo, a pronúncia provável que eu vou utilizar aqui, com base em uma série de estudos que eu estou tomando como certos, é a pronúncia do grego Ático, ok? E eventualmente a gente vai cometer alguns erros, sempre agradeço as correções possíveis. Vamos começar então a nossa trajetória, mas antes vamos recapitular algumas coisas. Por exemplo, a diferença entre casos: a gente tem o caso nominativo, o acusativo, o dativo e o genitivo que a gente já aprendeu. Tem um outro como vocativo, mas a gente vai ficar basicamente nesses quatro. Hoje a gente vai avançar em três: o nominativo, que é normalmente a posição de sujeito, certo? A gente vai ver o acusativo que normalmente fica na posição de objeto, e a gente vai ver também o dativo, que é um caso especialzinho, que aparece, por exemplo, quando a palavra, o nome, segue a uma preposição em. Por exemplo, é, eu estou em Atenas. Esse Atenas, a forma que ela vai aparecer, é com o caso dativo, ok? Então a gente vai ver isso, e com isso a gente vai começar a ter contato com o texto, e não vai ficar tão abstrato assim. Eu acho que vocês vão gostar. Vamos lá! Aí nós estamos revendo os artigos, que eles vão ser muito importantes para a gente compreender essas coisas dos casos. Se a gente tem a noção e decora mais ou menos como é que são esses artigos, isso facilita para a gente saber em que caso está a palavra, porque a palavra normalmente está acompanhada de seu artigo. Então, isso vai facilitar muito para a gente, especialmente nesse texto, que é um texto formado justamente didaticamente, para a gente pegar as coisas passo a passo. Então a gente tem que lembrar que no grego a gente tem gênero masculino, feminino e neutro. E a gente vai ver agora no singular o gênero masculino, feminino e neutro, tanto no nominativo como no acusativo, certo? O nominativo, como vocês podem ver aí, é RO para masculino, ré para feminino e to para neutro. O acusativo é tom para masculino, ten para feminino e. Para neutro, o que vai causar possivelmente, não nesse texto que ele é mais simples, uma confusão, porque como você pode ver, o neutro acusativo e o neutro nominativo é igualzinho, mas isso é só para a gente ter uma introdução com calma. Vamos analisar agora, fora de contexto, frases simples que vão nos ajudar a entender o mecanismo dessa coisa e por que, que é importante a gente aprender esse tipo de coisa. Essa frase aí tem dois nomes próprios, então facilita as coisas para gente. Vamos ver: regestratos ton O que, que isso significa? Ideal é que a gente sempre procure primeiro o verbo. A gente tem esse verbo aí, horai, que significa ver. Lembrando que eu vou sempre mencionar o iotinha ali, o iota subscrito. Porque isso facilita para vocês observarem melhor o iota, embora isso seja discutível, se a pronúncia do iota ocorre ou não, ok? Então nós temos o verbo hora e a gente tem que procurar agora quem é o sujeito. Como é que vocês vão achar os sujeito se vocês não entendem nada de morfologia ainda? Aqui nos ajuda o artigo. RO regestratos tem o artigo no nominativo. Então ele está no nominativo. E aí, por isso, você sabe que ele é o sujeito. Do verbo hora. E ton sdenotemin é o nosso acusativo, então ele está na posição de objeto. Então, ho regestratu, horai ve tons sdenotemim, o sdenotemis. Vamos ver outro exemplo. Nesse exemplo temos, ho sdenotemis dioque okay tus nautas. O que, que significa tus nautas? É a palavra que se refere, ou tem o mesmo radical do nosso náutico. Náutica é um substantivo, aqui está no plural, esse artigo que está na frente dele é no plural, que significa os marinheiros, ok? Então você percebe que mudou como se escreve sdenotemis. Antes era sdenotemin, agora está denotemis. Pois é, isso é a modificação que a palavra faz para ela estar tá num caso ou no outro. No primeiro, sdenotemim, ele está aparecendo no acusativo. E aqui, sdenotemis, está aparecendo no nominativo. Só que qual é a facilidade que a gente tem? Porque o artigo nos ajuda. Percebem? Então, o sdenotemis é o nosso sujeito. Mas aqui a gente teria que procurar primeiro o verbo. Aqui está facilitado, o verbo aparecendo sempre no meio. Ele significa perseguir. Então, o sdenotemis... Persegue os marinheiros, ok? Vamos para a próxima frase. Ré, gne, ton, regestraton. Percebe aqui a modificação do regestraton, ali no final. Então, aqui acontece a mesma coisa. Lá na primeira frase, ho regestratus estava no nominativo, na posição de sujeito. Agora ele está no acusativo, na posição de objeto, o que a gente poderia perceber novamente pelo artigo. Mas você percebe a mudança como a palavra muda o regestratos para regestraton? Pois bem, isso é importante para a gente perceber. Mas qual é o verbo agora? O verbo é o persuadir, a gente já trabalhou com essa frase em um vídeo anterior. Então, a mulher persuade o regestrato, ok? Agora a gente vai ver uma coisa que complica um pouco a situação, porque tem a ver, finalmente, com por que as palavras declinam. Vamos ver. Aí está escrito, ten gunaika, peite ro antropos, certo? Então qual é o verbo peite? Que a gente acabou de ver que é o verbo persuadir. Mas quem é o sujeito dessa frase? O sujeito dessa frase é encontrado pelo caso. A gente está vendo o nominativo de ho antropos o que vocês conseguem identificar nesse momento com o artigo. Consegue entender? Então, ainda que a palavra venha no final, depois do verbo, o que no português seria um indicativo de que é um objeto, no grego isso não se faz necessário, porque as palavras declinam, de modo que você pode saber... É, o que está sendo falado com determinada palavra? Não pela posição, mas pela maneira, pela morfologia da palavra, pela forma da palavra. Ok? Então tengnaika é a mulher, só que a mulher no acusativo, que você poderia já perceber por causa do artigo. Então, ten peited ho anthropos é o homem persuade a mulher, apesar do posicionamento que estão as palavras. Entendeu? Essa é a grande dificuldade que a gente vai ter no início para que vocês acompanhem os textos. Mas os textos, repito, são didáticos e a gente vai aprender isso com calma passo a passo, ok? Então, para ajudar, esse... então, para ajudar, eu vou deixar esse quadro aí em que você pode ver não só o nominativo e o acusativo do singular, mas você pode ver do plural também. Nesse texto vai entrar também o dativo. Porque, como eu já disse anteriormente, o em pede um dativo. E o dativo normalmente é marcado pelo iotinha no final, como a gente vai ver. Então, se concentre nesse vídeo em aprender com mais vigor o nominativo e o acusativo no singular e no plural. Ok? Então, vai a imagem aí para vocês. Percebam e vamos finalmente para o nosso rolê nos mares ou no mar, Egeu. Bom, antes de mais nada, eu preciso explicar o que é esse arcozinho aí entre as palavras. Ele não tem a ver com o texto, ele é para facilitar esse tipo de coisa que eu estava falando para vocês, uma espécie de ligação entre as palavras, por exemplo, com o artigo em relação ao seu substantivo, que vai ajudar vocês a perceberem algumas coisas. Isso é uma opção didática do nosso método, ok? E aí eu vou me virar aqui para poder ler o negócio e facilitar as coisas junto ao microfone. Toploion. Estim bisdantioi. O que, que significa isso? Primeiro, procuremos o verbo. Estim. Estim é o verbo ser e estar, que no caso está na terceira pessoa do singular. Aqui o verbo vai aparecer basicamente na terceira pessoa do singular e na terceira pessoa do plural. Vocês vão aprender mais ou menos a morfologia dessa coisa em linhas gerais. A gente vai começar a pegar noções pelo uso prático, ok? Então... Toploion en BISANTIOI significa o barco está em Bizâncio. Lembra que a gente disse que teríamos problemas em identificar se está no nominativo ou no acusativo quando for neutro? Porque a forma é igual. Mas isso não nos atrapalha aqui. Então temos o sujeito, o barco está aonde? Em Bizâncio. Bizâncio está no dativo porque em pede dativo, OK? Vocês vão perceber que dá para acompanhar. Vocês conseguem já intuir algumas coisas nas frases posteriores. Vamos lá. Ende dantioi ho O que isso significa? Primeiro esse D entre colchetes. O D é uma partícula às vezes a gente pode nem traduzi-la. Aqui, sempre que aparecer o D, eu vou falar como se fosse a conjunção E, E, E aconteceu, E, então, E tal, tal. Mas muitas vezes o D não é traduzível. Às vezes ele é uma marcação de relação entre uma frase e outra, coisa e tal. A gente vai ver isso posteriormente, ok? Sempre que tiver esse é, cochetezinho aí, ele é, quer isolar uma partícula, alguma coisa assim. Mas a gente vai ver esse tipo de coisa mais pra frente, certo? Então vamos ao texto. Ende bisdentioi ho regestratos bainei estoploion. O que, que isso significa? Procuremos o verbo. Esse verbo vai ser o que nós vamos utilizar para aprender depois o verbo terminado em homem. Mas esse verbo é o verbo ir, ok? Então, o que está escrito ali? Primeiro, qual é o verbo? bine, terceira pessoa do singular. Qual é o sujeito? Lembremos do artigo, ro. Então, o sujeito é ro. Regestratos. Então, o regestrato vai. Eis é uma proposta eis é uma preposição de para, só que com um significado às vezes bastante específico de para dentro, OK? Então a gente tem aqui: o baine estuploion. O regestrato vai para dentro do barco. Ou simplesmente, o regestrato entra no barco. Como a gente preferir traduzir, as duas coisas significam basicamente a mesma coisa. Então como poderíamos traduzir aqui? E em Bizâncio, o regestrato entra no barco. Ok? E esse carinha do seu lado é o regestrato, desenhado pelo meu amigo Guilherme, que tem Instagram e faz trabalhos de desenho, e vai estar tá com o link do Instagram dele na descrição do vídeo. Se quiserem trabalhar com esse tipo de coisa. Com Chame o cara, o cara é gente boa e trabalha legal. Pois continuemos. Epeita ros denotemis eis toploio. O que, que significa isso? Primeiro perguntemos pelo, primeiro perguntemos pelo verbo. O verbo é o bine, terceira pessoa singular do verbo ir. O sujeito nós já sabemos identificar pelo artigo denotemis. O que que é aquele epeita lá em cima? É um então, um advérbio de tempo, eu diria. Não sei, eu sou meio burro no português, mas eu acho que é isso. Então hostenótemis baine eis Então os denótemis entra no barco. E os denótemis é esse aí, desenho do meu querido Guilherme, com todos os outros que vocês vão identificar pelos traços dele. Continuemos. Telos de hocubernetes, cai roi nautai, o que, que isso significa? Lembra daquela coisa do Aristóteles de teleologia, de finalidade dessa coisa toda? Pois bem, telos aqui está funcionando também mais ou menos como um advérbio de tempo Qual o radical dessa coisa da teleologia. Significa finalidade. Finalmente, então, é o que significa o telos aqui. Mas a gente deveria primeiro procurar o verbo. Qual é o verbo? eis É o mesmo verbo que a gente estava vendo antes, é o verbo ir. Só que ele está na terceira pessoa do plural agora. Vocês vão começar a se familiarizar com esse tipo de morfologia. É Eis-binousin é está na terceira pessoa do plural, só que tem mais um detalhe ali que a gente até agora não, não viu, que é esse eis na frente do binocin. Na verdade, isso dá um significado diferente para o verbo ir. Lembra que eu falei que eis tem o significado de para e normalmente de para dentro? Então, eis sem é entram, eles vão para dentro. E ali, como vocês podem ver, há uma redundância, que não é um problema na língua grega antiga. Outra palavra nova que vocês estão vendo aí é o kai. Kai é a nossa conjunção e. Agora vocês conseguem ler exatamente o que está escrito aí? Telos de ex O que isso significa? Verbo ir. Quem são o sujeito da nossa frase? quibernetes, sendo que quibernetes significa capitão. Uma coisa muito importante, por exemplo, na República de Platão, em que a figura do capitão serve de é, metáfora para a figura do governante. Roinalta e a gente já viu são os o que? marinheiros e assim a gente conforma a frase inteira. Começando lá em cima. Finalmente o capitão e os marinheiros entram aí a redundância para dentro do barco Naturalmente nós não traduziríamos a redundância. Vamos continuar. E agora o barco começa a se movimentar. To ploion, ple, es kion. Como vocês podem ver na imagem, a gente tem a ilha de Kios marcada. É re Kios. Mas está aparecendo uma forma diferente no nosso texto. Está aparecendo Kion. Por quê? Porque Kion é a forma acusativa da ilha ou cidade de Kios. Entenderam? Então isso vocês vão começar a compreender com o tempo. Qual é o verbo que está aparecendo? É o verbo play. O que, que é o verbo play? É o verbo navegar. É como a gente fala: o navio navega, play on play. Então, o barco navega para Kios, ou na direção de Kios, ou para dentro de Kios, que seria o mais adequado, e não na direção de. Ele vai para lá no porto de Kios. Entenderam? Continuemos então. Endekioi <music> Hohapsoidos né? De novo que os muda, vocês percebem? Agora ele está no dativo, porque o em pede dativo. Então, em en Kios, o Rapisodo entra, entenderam? O Rapisodo é uma figura grega do cara que é músico, que viaja normalmente de cidade em cidade para é, tocar música ou declamar poemas, sacou? Então por isso essa representação que nós temos aí. Vamos continuar a historinha. Epeitade pleitoploion es euboian. O que, que isso significa? Nós já vimos todos os elementos dessa frase. Euboia é essa ilha gigantesca que fica ali sobre Atenas, que você pode ver no mapa com cuidado. Epeitade, a gente já sabe que pode ser traduzido como e então. Já sabemos qual é o verbo, play, navegar, toploion é o sujeito, o barco navega, então para dentro de Eubeia. Sacou? Tá vendo? Já dá para vocês conseguirem interpretar e entender bastante coisa. Vamos dar mais alguns passos. Ende Euboiai, eisbaine, ho, Dicaiópolis. é um personagem interessante porque o nome dele tem dois termos incrustados, né? O primeiro termo, é de que significa justiça e polis significa cidade. De Caiópolis é uma coisa como se fosse Justinópolis ou ju Justino, qualquer coisa assim, mas com a intencionalidade de criar essa brincadeira com as palavras. Pelo menos na comédia de Aristófanes, que é onde aparece um personagem com esse nome. Esse nosso personagem tem aspectos daquele personagem, daquela personagem de Aristófanes. É um cara do campo, assim, que é meio incomodado com essas questões da cidade. Tem muito a ver com a guerra do Peloponeso e tudo mais. Tá bom? A gente vai ver isso mais para frente no andar da carruagem dessa história. Esse é o nosso personagem principal, apesar dele ter essa cara de sem graça aí. Mas o que significa o texto? Nós já temos capacidade para perceber. E em Eubéia entra o de Caiópolis. beleza? Tá vendo? Tá fluindo. Agora o bicho ficou um pouquinho mais difícil, mas a gente já viu a maioria desses termos aí. Qual é o verbo? Primeiro, plé. Então a gente está falando de navega. Quem é o nosso sujeito aqui? Não poderia ser outra coisa a não ser Toploion, porque Tonperaia que vai aparecer lá embaixo e Atenas, lá em cima tá no Acusativo, plural lá em cima e singular aqui embaixo O que você já poderia ter percebido Porque a gente deixou aquela telinha com o acusativo e o nominativo no singular e no plural No início do vídeo, ok? Então vamos ao texto Telos de prostas Atenas, pleito cai proston peraia O que, que isso significa? Finalmente navega o navio para Atenas e... Para o pireu. Porque pros significa para, só que no sentido de não necessariamente de para dentro, mas na direção de. Certo? Esse é um sentido muito comum para pros. Então a gente tem esses elementos aí para já começar a a intuir muito significado. Eu espero que esteja dando para acompanhar em algum limite. Se não der, a gente assiste o vídeo de novo, se vos interessar. É importante dizer nesse trecho o que que é o Pireu. O Pireu é o porto de Atenas, muito importante, por exemplo, na República. Começa a República com Sócrates dizendo que desceu ontem ao Pireu. Pireu é o porto. Que descer significa, né, geograficamente, você está numa área, você vai para a praia, você dá uma descidinha, sobretudo na região de Atenas ou da, do centro de Atenas para o porto de Atenas, que é o Pireu. Mas o que aconteceu com os nossos personagens lá no Pireu? Tomenun ployon play ho prostengen blepe. Apareceu um verbo novo aqui pra gente, que é o verbo blepe. O verbo blepe é o verbo olhar. Perceba que agora temos dois verbos. E agora o colchete vai ser importante para a gente entender. O colchete lá de cima apresenta uma relação com o colchete aqui de baixo. Então você tem menu relacionado de algum modo com o E relacionando essas frases. Então a gente poderia ler play ou o barco navega, e outra frase. Ho, prostengen, plepe. A palavra aqui que a gente também não conhecia é gen, que é a terra, que é ge no nominativo, e no acusativo é gen. Então, ele olha na direção de para a terra. Ok? Como é que as frases se relacionam? Mais ou menos assim. Então, enquanto o barco navega. Os denótemes olham para a Terra. A gente vai ver com mais calma essas questões desses termos, essas partículas que estão é, entre esse colchetezinho, mais para frente. Mas aqui você já consegue entender a situação. Como a gente está vendo aí na imagem, a gente tem uma representação de uma visão do pireu. Você vê essa estradinha subindo, que parece que tem umas paredes em volta realmente tinha na Atenas do século V. Foram construídas paredes ou muros, muralhas da para fazer o caminho do centro de Atenas até o Pireu, até o porto de Atenas. Então aí vocês começam a ter noções geográficas para vocês terem dimensão do que é Atenas, de como mais ou menos seria Atenas na época em que vamos trabalhar a história da Atenas. Então você vê Atenas lá no topo Nessa imagem, ao canto direito, ou centro é, urbano de Atenas, à direita, e você vê o principal de seus portos, o Pireu, ali ao inferior esquerdo. Ok? Pois continuemos o texto. Agora, com uma visão melhor, o textinho vai ficar aqui, ó. Fizemos uma pergunta: Ti Rorai vos denotemis? Esse ponto e vírgula aí que vocês estão vendo é o indicativo de pergunta, é equivalente à nossa interrogação. Então a pergunta que está ali é o qual. O que vê zdenotemis? Já que horai, a gente sabe, é o verbo ver. E então vem a resposta: HO te acropolin, ton O que isso significa? Primeiro perguntemos qual é o verbo que se repete então vê quem é o sujeito Rho, os denótemes e o que, que ele vê ten Acrópolin cai ton partenona o T apresenta uma relação de e, e então ele vê a Acrópole e o Patenon para quem não sabe a Acrópole é uma região mais alta então algumas cidades gregas como por causa dessa região montanhosa tem esse tipo de estrutura. Essa região montanhosa foi chamada pelos gregos, especialmente atenienses, de Acrópolis. E não só Atenas tinha Acrópolis, mas normalmente a gente se refere a Acrópolis pensando em Atenas, não é fato que em todas as cidades gregas tinha Acrópolis. Pensar isso seria um erro. Mas na Acrópole ateniense tem o Partenon, que é o templo a deusa Atena. Que tem a ver com não Parir e tudo mais, aí a gente pode falar sobre isso mais para frente em outra ocasião. Mas o que vê os Denotemes é a Acrópole e também, mais especificamente, o Partenon. Ok? Vamos caminhando para o final da nossa historinha. E agora vamos ver uma frase um pouquinho mais longa, colocada sem essa separação que eu fiz de trechos e de termos que têm um significado mais próprio juntos e tal. Repeita de. Roteri Caiópolis Cairo que Prostengen O que isso significa? Primeiro perguntemos qual é o verbo. O verbo é bleposin. O que significa blepos? É o verbo blepo, o verbo ver, só que na terceira pessoa do plural. Exatamente. Quais são os sujeitos? Vamos procurar o artigo e o nominativo. Dicaiópolis, i e aí o cai é o nosso i Ho, que o kubernetes epeita é o nosso advérbio é o então e assim compomos a frase ao consignar que prostengen é para a terra ou na direção da terra e então o de e o capitão para a terra olham e aí, a imagem que a gente tem aí são os três. Primeiro, os denótems, que está no meio, que já estava olhando. E agora, o de Caiópolis e o Kubernetes, ou o capitão. Pergunta-se então: em ponto e vírgula, que é a nossa interrogação. Ou seja, qual é o verbo? Horocin. Horocin é o verbo roral, verbo ver na terceira pessoa do plural. Então, o que vê o de Caiópolis e o que o o capitão? Essa que é a nossa pergunta. E finalmente terminamos o nosso diálogo respondendo a essa pergunta. Cubernetes, tente Acrópolin, horosi Kai ton partenona. E aqui a gente tem uma dificuldade. Primeiro perguntamos qual é o verbo? O verbo é o horossi. Como a gente acabou de ver, vocês já sabem que é o verbo horal, que é o verbo ver. Mas ele está diferente do outro. Essa é uma dificuldade que a gente vai ver mais pra frente. O ni, ou o nzinho, ele caiu por causa da palavra que segue. A palavra que segue é o cai. Quando tem uma consoante como essa aqui, cai o nosso ni. E aí a terceira pessoa do plural fica horossi e não horossim. Mas isso tudo a gente vai ver com muita calma. Vamos terminar esse texto. Horosi é o verbo ver na terceira pessoa do plural. Então vem. Quem é o nosso sujeito? Procure o caso nominativo, o que a gente pode ver aqui pelos artigos. Ho de Caiópolis Cai Rocubernetes. Quem está na posição de objeto são os que estão com o artigo no acusativo. Ten acrópole ton Paternona e a gente tem os tecai e cai para somar as palavras e construir uma frase que ficaria mais ou menos assim: tanto de Caiópolis quanto o que o Bernetes ou o de Caiópolis e também o que Bernetes tanto veem a Acrópole quanto veem o Paternon ou veem o Paternon e a Acrópole a o tipo de tradução aqui pode ser variada, a gente não pode tentar reproduzir exatamente o que eles falam, da maneira como eles falam, porque eles pensam de maneira diferente. Como nós vimos, redundância para eles não é um problema. Se a gente for tentar traduzir ipsis literis, por assim dizer, que é impossível de qualquer forma, mas se a gente fosse tentar fazer isso, a gente ia traduzir redundância, o que não faz sentido para a gente, mas fazia sentido para eles, eles não estavam sendo irracionais por serem redundantes. É uma força da expressão da linguagem que eles utilizavam. Ok? Então, eu espero que com isso a gente comece a dar os primeiros passos para dentro do mundo grego. Compreendemos mais ou menos em linhas gerais o que é a geografia do mundo grego clássico. Entendemos ou dialogamos um pouco sobre a importância do, das letras gregas, de como a adição da vogal mudou para sempre como a sociedade ocidental e posteriores sociedades que adotaram as letras latinas e como isso tudo é muito importante para o, para compreender a sucessão de fatos históricos. Isso acompanha o nosso pensamento. A gente tem isso nos jogos, mas não só isso, a gente tem na política, a própria palavra política é grega, democracia é grega, depois a palavra república é latina. Monarquia grega, seja o que for, então muito do nosso aspecto comportamental de se referir ao mundo se inspira graças às letras, porque essas pessoas deixaram registros escritos específicos que exercem alguma influência através do tempo. E uma influência muito grande. Então, para além do eurocentrismo que existe quando a gente entra nesse tipo de assunto e dá especial valor para esse tipo de assunto, há também uma questão de ordem prática real e uma questão de ordem de compreensão histórica do desenvolvimento das instituições e até dos tipos de pensamento que adotamos. Então, até para questionar, é importante conhecer. Ok, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente vai continuar trabalhando com vídeos assim. Eu agradeço imensamente para quem colabora com o Apoia-se. Esses é, slides eu vou passar para todos os grupos do Apoia-se, do WhatsApp, que me dá uma grana pesada e me ajuda muito, que é sem conto. E o grupo do Facebook, que me dá 20 conto, e aí. É, conversamos mais por lá, se vocês tiverem interesse, e se você puder me apoiar, por favor, colabore, porque esse trabalho dá muito trabalho. Eu passei várias madrugadas aí dormindo mal e tendo dias terríveis no trabalho para poder preparar esse tipo de coisa aqui. Então quanto mais colaboração eu tiver de vocês, mais eu posso. Me sinto à vontade para investir tempo e vejo retorno nesse tipo de trabalho. E os outros, como eu disse sempre, Continuarão. Eu agradeço a atenção de todos e nos vemos na próxima. O colchete lá de cima apresenta uma relação com o colchete aqui de baixo. Ah, o colchete lá de cima apresenta uma relação com o colchete aqui de baixo. Ah, o colchete lá de cima apresenta uma relação com o colchete aqui de baixo. Então você tem menu relacionado de algum modo com o